você? Espero que sim, comigo está tudo ótimo. Hoje eu estou aqui com muita alegria para mais um vídeo para o meu canal. Eba! E hoje eu vou ensinar vocês a fazer um hambúrguer de carne, mini hambúrguer, né? Espero que vocês gostem. Se vocês gostarem, já deixe seu like, também se inscreva no canal, comente o que você achou do vídeo, também se você quer mais vídeos assim, também compartilhe para me ajudar a divulgar o canal. Vamos lá! O primeiro ingrediente é 500 gramas de carne moída, sal a gosto, cominho a gosto, alho triturado ou picado, um ovo inteiro, 3 colheres de farinha de trigo e um pouco de água. Vamos. E lembrando que antes de fazer tudo isso, você tem que lavar as suas mãos. Agora vamos misturar o sal a gosto, o cominho a gosto e o alho triturado ou picado. Agora nós vamos meter a mão na massa, que é o que criança gosta. Misturar tudo. Depois eu vou ficar com cheiro de alho, mas tudo bem. Depois de tudo bem misturado, vamos acrescentar o ovo, escorregou, a gema escorregou, e a farinha de trigo. E também vamos misturar bem. Pegar a gema, misturar aqui. Tem que estourar a gema, né, gente? Nossa, gente. Ah, tá, o ovo aqui embaixo. Pensei que era água. Eu falo, nossa, misturei tudo errado? Com uma meleca embaixo, né? Vou parar para o vídeo não se prolongar muito. Gente, a nossa misturinha vai ficar bem assim, ó. Aqui no prato. Olha, fica bem legal para o hambúrguer. E agora eu vou explicar para que nós vamos utilizar a água para quê. Essa água nós vamos melar a mão, né? Passar a água na mão, para quando nós pegarmos a carne não ficar grudenta. Não fica grudenta. Então nós vamos pegar agora um pedacinho de carne. Vamos... menos carne, né, gente? Nós vamos fazer uma bolinha primeiro. Depois vamos amassar. E você pode modelar como você quiser. Ou pode deixar só um círculo mesmo. Você pode fazer um quadradinho, um triângulo, né? Coraçãozinho, gente. Vocês podem modelar como vocês quiserem. Eu vou modelar alguns e já volto. Gente, eu fiz um coração, um círculo, um triângulo e um quadrado. Ainda sobrou carne, mas vocês podem fazer mais. Eu só fiz isso porque é pra depois a gente fritar, né? Nós podemos fazer mais sobre a carne. Também, gente, toda vez que você for pegar um pedaço de carne, vocês têm que passar a água na mão para a carne não ficar meio aqui pegajosa, né, meio grudenta. E também na hora de fritar, peça ajuda a um responsável ou a algum adulto, porque você pode se queimar com a panela e também o óleo espirrando não pode dar certo. Olha, eu fiz isso daqui e na hora de fritar eu vou pedir para a minha avó ou para algum responsável aqui fritar. E foi isso daí, gente. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal, comente o vídeo, curta. E se você não viu como fazer a massinha Play-Doh, vai estar aqui nos cards. É isso daí. Tchau, tchau. Um beijo.